Salve, salve, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Uma Pontes aqui, mano, chegando pra trazer mais um vídeo de Free Fire. Hoje, dia 9 de fevereiro, né? Estamos aí trazendo novidade. Tem duas novidades bacanas aqui no mundo do Free Fire, mano. Acabou de atualizar agora às 4 horas da manhã. Atualizou o Free Fire e tem duas novidades bacanas. Primeiro, Lojas do Desejo, que chegou aí. E a segunda é a loja do Bits, uma coisa assim, mano. A gente vai estar fazendo aqui, vou estar mostrando aqui pra vocês. Vamos entrar aqui, ó. Toque para entrar. Tô na conta do meu filho, porque na minha eu entrei para saber como que era o evento, para trazer aqui para vocês, né? Então tô entrando agora na conta do meu filho para trazer aqui para vocês, beleza? Vamos dar aqui essa olhada aqui. Já vamos tirar aqui esse som daqui. Eita, não deu. Deixa eu tirar aqui o som daqui da música aqui, porque tá o som do jogo. E vamos lá. Loja do Desejo é o primeiro item que chegou hoje, né? Loja do Desejo vai de hoje, dia 9 de fevereiro, até o dia 15 de fevereiro, mano. Então tem aí 6 dias praticamente, uma semana, para você estar tentando pegar os itens que tem aqui. Entre as novidades dos itens que tem aqui, a gente tem um novo emote e também tem umas skins que estão de volta aí, braba, mano. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Entre as skins braba que tá de volta, a gente tem aqui, ó. Deixa eu baixar aqui o volume aqui. Se liga só, mano. Tem aqui, ó, a da pantufa, né? O conjunto saqueadora, que é essa pantufia de rato aqui, muito da hora. Tem essa outra skin aqui também que voltou agora, o conjunto Glória Ancestral. Tem aqui o conjunto Duque Mariposa, que chegou também aqui de volta. Tá muito top esse conjunto aqui, né? Sempre foi. Tem essa aqui que tava no cubo mágico e agora tá aqui também, né? Tem esse aqui, que é o conjunto Guerreiro Persa. Esse aqui, mano, é o melhor. Na minha conta principal eu coloquei esse aqui, porque eu até não curto muito skin feminino, né? Mas tá aqui, ó. Também tem a skin feminina aqui, que é a nova que chegou. E é o conjunto Notora Chapa Quente, mano. É bonita a skin até. É, mas eu não curto mesmo skin feminina, quase não jogo personagem feminino. Mas é muito bonita, velho, gostei dela. Não é uma skin reciclada, né, você pode ver que é uma coisa nova. Legal, bacana. Isso no primeiro prêmio. No segundo prêmio, você vai ter aqui, ó, esse novo emote, que é o Energia Beats. Vale lembrar, cara, que esse emote aqui, você consegue fazer com o seu squad todo. Na hora que você fizer o emote, o squad todo pode se juntar a ele e todo mundo tá dançando, mano. Isso é muito da hora, isso é muito bacana. Vamos ver aqui. Tem também aqui, ó, a máscara, Sorriso Mortal, né? Que é a máscara angelical que o pessoal fala. Tá? Tem aqui a skin da Thompson. Tem a skin Conjunto Anjo Azul. Tem esse aqui, o Conjunto Guerreiro. E também tem a Dama do Fogo, né? Que é a bombeirinha aqui. Bacana também. Esse aqui é o que tá no evento Loja do Desejo, que começa a partir de 9 diamantes, tá? E vai aumentando, tá? Deixa eu ver se tem aqui, falando aqui onde que tá aqui, não tá falando aqui. Mas é 9 diamantes que ele começa, entendeu? Não vou clicar porque meu filho vai escolher aqui o que que ele vai querer, né? Então não vou escolher nada por ele aqui. Começa o evento com 9. Só que, cara, se você não tiver diamante, eu acho que não compensa você colocar agora para tentar pegar, tá? É melhor você esperar aí. É, provavelmente perto do fim do evento vai ter desconto aqui, aí você pega com desconto, eu acho que fica mais bacana. Vamos ver o que mais que tem aqui. Explosão do Bits, que é a incubadora. Para quem não viu, eu consegui pegar essa incubadora, deixar o link aí no card para você estar acessando e vendo aí, beleza? Recarga da incubadora. E esse aqui é o outro evento que chegou, que é a produtora Bits, que vai de hoje, também dia 9, até o dia 20. Esse aqui já tem mais tempo, esse aqui tem quase 10 dias, 11 dias basicamente, para você tentar desbloquear aí efeitos de música e efeitos de palco, tá? Vamos ver aqui como é que funciona essa parada aqui. Nessa parada aqui, mano, você vai entrar aqui, ó, tem uma musiquinha tocando aqui, deixa eu ver onde que eu baixo aqui o volume aqui. E a música aqui vai ficar alta aqui, vamos baixar aqui, aqui. Beleza, baixei aqui já no vídeo. É, efeito do Bits, produtora Bits, como é que funciona? Vamos clicar aqui, ó. Consiga tokens completando missões diárias, ou seja, todo dia vai renovar as missões às 4 horas da manhã. Os tokens podem ser usados para você desbloquear 4 efeitos musicais e 8 efeitos de palco. Da hora, né? Ao desbloquear a quantidade específica de efeitos musicais e efeitos de palco, será possível coletar recompensas de metas. Os efeitos musicais precisam ser desbloqueados na sequência específica. Então, primeiro vai desbloquear um, depois vai pro 2, depois pro 3 e pro 4. É possível conferir o visual das coleções na aba de vitrine de coleções. Vamos dar uma olhada aqui. Pior que essa porcaria aqui não tem onde eu baixar o som, mano. Aqui não tem como desligar o som dele. Vamos lá. Cortina de fogo. Aqui eu preciso de 3 tokenzinhos desse aqui. Esse token, cara, Não é o mesmo que você pega lá no outro, tá? Esse token aqui é um token diferente. Aqui que baixa a música. Não tinha visto aqui, ó. Botãozinho aqui, ó. Tá? O token você vai pegar fazendo as missões diárias. Não é o mesmo token que tem lá no outro. O outro lá é um triângulo e esse aqui é um triângulo de cabeça para baixo, tá? É bem parecido, mas não é o token, tá? O token são diferentes, ó.
Então você vai conseguir pegar aqui um token quando você entra fazendo login, jogando uma partida com um amigo, você pega outro, jogando por 15 minutos, você pega outro, e matando 5 oponentes, você vai pegar outro. Tá? Então são no total 5 tokens por dia, tá? Que você vai pegar. As missões para você pegar eles é essa aqui, e aqui você tem um outro lance para você ganhar aqui. Aqui você vai estar ganhando um prêmio, um item aleatório, ou você compartilhar essas paradas aqui, ó. Você vai escolher qual foto você quer compartilhar. Vamos supor que eu quero compartilhar aqui a moto. Você vem aqui, clica em compartilhar. Compartilhou, clicou em cima. Pronto, já ganhou um ticket ouro, tá? Não sei se essa premiação aqui vai ser todos os dias, tá? Mas por enquanto é assim. Você clicou ali, já ganha um ticket ouro Royale, beleza? E essas aqui são as missões para você fazer. Depois que você juntar os pontinhos, são 5 por dia, lembrando, 5 por dia, você pode vir aqui e trocar pelo efeito de música, que é 3. Desbloqueando esse aqui, vai abrir o 2, que aí eu não sei quantos vai ser tickets vai ser usado. Vai vir aqui o outro e depois o outro. Então vamos pôr aí por base que seja 3 e 3. Então aqui vai ser 6, 12, tá? 12. Aqui mais 3, aqui mais 3, mais 3. Aqui também. Você desbloqueou um, vem pro outro. Desbloqueou outro, vai pro outro. E assim vai sucessivamente fazendo aí todos eles. Belezinha? Então, o que que vocês acharam aí, mano? Tá fácil? Não tá? Tá bacana? Lembrando que também faltam 3 dias para o novo modo Ludo dos Pets, né, mano? Parece ser tipo. É aquele modo que tava no servidor avançado, né? Que você vai correndo com seus pets, pulando e tal. É um Fall Guys de pet, basicamente é isso. Mas é isso, galerinha. Comenta aí o que que você achou. E, galerinha, mais uma vez, tá? Vou deixar nesse vídeo aqui também. Pra quem tá assistindo o vídeo até o final, vai no comentários aqui. Comenta aqui embaixo só a hashtag eu quero e o seu ID. Que eu vou estar. Fazendo um sorteio aí, vou estar fazendo sorteio, não. Vou escolher alguém, vou entrar pelo ID da pessoa, vou ver o que que ele tem e vou fazer uma recarga aí de entre 10 a R$ 20 aí para você de diamante, beleza? Mas só para quem assistir até o final, né? Porque tem gente que só entra, dá like, já sai, não assistiu o vídeo todo, não sabe. É o terceiro vídeo já consecutivo que eu tô fazendo dessa forma. O primeiro, ninguém viu até o final, então não vira o recado. O segundo também não. E esse, vamos ver quem vai ser aí que vai ver até o final e vai colocar lá o ID. Belezinha? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Eu sou o Mapan. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Fiquem todos com Deus. E eu, ó, fui. Valeu, galerinha.